Meninas, hoje eu vim gravar um vlog e a gente tá aqui na Casa das Rosas e a gente fez um tour pela casa inteira, pelo jardim, e eu falei várias coisas sem conhecimento, só com a minha com Baseado meu em sentimento, nada. só com o coração. Mas tá muito legal. Se você mora em São Paulo, venha visitar a Casa das Rosas e assista o nosso vlog, e é isso aí. Quando a gente chega, a gente entra pela entrada, que seria a principal, mas é na lateral do casarão. E agora a gente veio no corredor, que eu acredito que seja a entrada, assim, a parte que os funcionários conviviam, né? Porque é um corredor que dá pra cozinha e tem a escada que dá pro porão. Tem muita cara de filme de terror isso aqui, tem, né? Tem, dá pra comer. Tipo, imagina ficar aqui à noite, deve ser tenso. É que nem quando eu fico no casarão lá. Aqui a gente pode entrar, será? Espero que sim. Aqui isso provavelmente era cozinha. Ah, olha que legal. Tem uma parte que eu posso entrar correndo aqui, que ela se lavou, fazer uma montagem lá. É, provavelmente. É legal, assim, os azulejos e as coisas da casa mesmo. Mas se vocês tiverem interesse pelo estilo barroco, vocês podem ver na exposição também, que é legal. Beijo, letras. É, tem Gregório de Matos aqui. Cadê? Olha esse piso, aquele piso. Que lindo. Esse é o clássico piso de vovó rica. Olha o view dessa varanda. Tô metendo o dedão na câmera, na lente mesmo. A gente tá aprendendo. Vou andando pra trás. Tá bom, só não vai cair, tá bom? É, sem morrer, de preferência. Dá uma olhada aqui. Olha que jardim foda. Olha o jardim. Imagina, você sai pra tomar um café, tomar um cigarro, você tem essa visão maravilhosa na sua frente. Cara, isso aqui é um sonho, velho. É um sonho. She always has a smile from morning to the night. The perfect poster child that was once in my life. Da Casa das Rosas. Aqueles, atrás dessa árvore que vocês não estão vendo nada, tem um restaurante aqui, então se você vier. Já sabe que tem onde comer. Com certeza você vai gastar mais do que você deveria, mas dá pra comer por aqui é, também. É uma oportunidade. E o restaurante funciona na edícula da casa. Então, se liga, aquela edícula é tipo do tamanho maior que a minha casa, velho. É, e é só a edícula. E é só uma edícula. Não dá pra ver, mas tudo bem. A door made out of glass. All the friends think that she's great. But I can see through it all and she's about to break. Só que a gente subiu pela escada dos funcionários. É, e aqui a gente pode relaxar, tem a parte dos quartos, tem um vitral que eu acredito que seja da época, que a casa foi construída. Cara, imagina o trabalho para fazer um vitral desse. É, também tem várias obras de reforma aqui no caso. Tem até alguns avisos da organização da Casa das Rosas, mas. Tudo aqui está sendo restaurado, o teto, o lustre, provavelmente deve ser original. É muito legal aqui. E se você olhar bem no vitral, é a fonte do jardim que dá para a entrada lateral da casa, né? É, pode-se dizer que sim. Pode-se dizer que é uma visão da própria casa, olha que foda. Genial, genial. Aqui eu acredito que seria um dos quartos. A gente tem essa porta. Segue o jogo, as pessoas espirram. I remember last year when I told you I would always say you'll never leave you. I told you the light in your eyes made it look like a queen. Tem outro quarto ali que a gente vai, acho que a gente vai poder entrar por dentro. Mas aqui é essa varandona gigantesca. Imagina, a pessoa tava aqui de boa, só que. Ai, eu vou observar a Paulinha. A avenida pra se morar, com o aluguel mais caro do Brasil. Isso, aí você ainda vê o jardim, vê as pessoas caminhando. Os portões são da casa mesmo. É, deve ter uns 30 metros de frente essa casa, um terreno gigante. Essa parte foi adaptada, da última vez que eu vim aqui.
Ah, legal, ó. Então, para você que é cadeirante, conhecer qualquer pessoa que precisa de uma ajuda com acessibilidade, a Casa das Rosas está pronta para te receber também. Ai, que legal, você faz o seu cocôzinho olhando pra Paulista. Que lindo. Não, só sonho, entendeu? Não é um sonho. É até pequeno. Olha isso. É muito grande. Olha essa banheira, cara. Uma banheira gigante de porcelana. Pode estar close no banheiro. Ah, ó, tem um bidê muito lindo pra vocês verem também. Essa tá close no banheiro. Várias fotos. Instagram é garantido. Sim. Bom, aqui fora, no jardim do lado da casa, rola uma intervenção artística, que é tipo um corredor cheio de bambu. E é muito lindo. E dá pra tirar fotos também. Essa ficha serve pra gente, vende de arte, fala. O foco dessa intervenção artística é, tipo, te dar respaldo e um background legal pra tirar várias fotos. Eu não conseguiria fazer isso, nunca. Não conseguiria fazer isso. Ah, nem vem, hein? Na minha terra, quem faz pipa faz isso aqui. E é ridículo aqui, tava encoberta pela árvore lá da varanda. E é muito legal, uma edícula gigantesca e fizeram um restaurante bem bacana aqui. Se você vier visitar a casa, pode vir aqui tomar uma tacinha de Chandon, pagar um close aqui. Tomar uma bebida aqui. Moonlight.